bom dia para você. Estamos chegando com o nosso Manhã da Piedade ao vivo aqui na sua TV Horizonte, a TV da Padroeira de Minas Gerais, Nossa Senhora da Piedade. Que alegria, viu, ter você me fazendo companhia em mais uma semana, mais um dia, mais uma segunda, né, gente? Hoje é segunda-feira, 22 de julho de 2019 e hoje nós celebramos Santa Maria Madalena, esta santa que nasceu em Magdala, lá na Galileia, no século I. Após ter sido curada por Jesus, colocou-se a serviço do reino de Deus, fazendo um caminho de discipulado, né, de seguimento aí ao nosso Senhor no amor e também no serviço. Viveu uma vida de testemunho e de luta pela santidade, permanecendo sempre ao lado de Jesus. Santa Maria Madalena estava ao lado de Maria na crucificação do Senhor. Foi a primeira testemunha da ressurreição de Cristo. Então Jesus falou, Maria, e ela voltou-se e exclamou, Mestre. Segundo a tradição, Santa Maria Madalena, juntamente com a Virgem Maria e o apóstolo João, foi evangelizar em Éfeso, onde depois veio a morrer. O culto a Santa Maria Madalena, no Ocidente, propagou-se a partir do século XII. Então, além de Santa Maria Madalena, hoje também nós celebramos São Vicente Palote e São Sotero. Nossas orações neste início de semana é aos santos padroeiros desta segunda-feira. E no programa de hoje nós vamos falar sobre inovações que podem contribuir para a sua vida financeira. E aí, que inovações são estas, hein? A gente vai descobrir hoje aqui no programa o que a gente pode fazer então para melhorar a situação financeira, né? Com a participação do nosso consultor financeiro, Matheus Machado. E tem mais, tem saúde no Manhã da Piedade. Vamos entender mais sobre uma doença que traz muitas preocupações para as mulheres, né, que é o câncer do colo do útero. Vamos saber hoje, então, se há como prevenir essa doença, né? Nós falaremos também dos exames necessários para detectar precocemente. E ainda falando sobre saúde, vamos entender melhor sobre vitiligo, que é uma doença de pele que não é contagiosa, como muitas pessoas imaginam, né? Quando já fala esse nome, a pessoa já fica com certo receio até de ficar próximo a quem tem essa doença. Mas não, não é uma doença contagiosa. O nosso arcebispo metropolitano, Dom Valmor Oliveira de Azevedo, nos convida a uma reflexão muito importante sobre o evangelho desta segunda-feira. E claro, teremos a consagração à nossa mãezinha, Nossa Senhora da Piedade. Mas antes de tudo isso, vamos saber quais são os principais fatos, os principais acontecimentos do noticiário no Brasil, no mundo. Vamos direto à redação da Rede Catedral de Comunicação Católica e hoje a nossa conversa é com o repórter André Cristino. Bom dia para você, André. Bom dia, Célia. Bom dia a todos. Então, André, tem regra nova aí para o cálculo do frete, né? De quem trabalha com cargos, os caminhoneiros de uma forma geral, não é isso? Isso, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, ela anunciou a nova tabela de fretes mínima, a tabela mínima de frete para o transporte de carga. 11 categorias fazem parte desse cálculo e também foi aumentado o número de itens que são usados para fazer o cálculo do frete mínimo. Entre os itens agora tem o tempo que o motorista fica parado para carga e descarga, a depreciação do veículo, o próprio pagamento ao caminhoneiro, como se fosse uma espécie de salário, impostos, ou seja, aumentou-se a gama aí de pontos que são considerados para se pagar o motorista do caminhão. O pagamento abaixo do mínimo estabelecido, ele é punido com multa. A multa é o dobro do valor entre o que foi pago e o valor que é devido. Pode variar aí de R$ 500 a R$ 10.500. E quem oferecer a contratação de fretes abaixo da tabela mínima pode pagar uma multa de R$ 4.975. Vale lembrar que a tabela de frete mínimo foi estabelecida no ano passado, após aquela greve geral dos caminhoneiros que paralisou o país. Ok. Agora outro assunto polêmico, FGTS. O presidente Jair Bolsonaro sinalizou aí que pode ter mudanças em relação ao valor da multa do fundo de garantia para aquelas pessoas que forem demitidas sem justa causa, né, André? Isso mesmo. Ontem Jair Bolsonaro disse que pode ser reduzida a multa que é paga em caso de demissão sem justa causa. Hoje, um trabalhador, quando ele é demitido sem uma justa causa, sem uma falta grave,
Ele tem direito a sacar o fundo de garantia por tempo de serviço e sobre o valor que tem no FGTS, ele recebe mais 40% da empresa. Bolsonaro disse que esse valor pode ser reduzido por uma proposta de lei. Segundo ele, o trabalhador tem que escolher entre ter menos direitos e empregos ou manter os direitos e ficar desempregado. Na prática, a gente vê que vários direitos já foram cortados e o desemprego permanece, e aí o trabalhador poderia perder aí mais um direito que já conquistou ao longo dos anos. O Bolsonaro aproveitou também para dizer que na quarta-feira devem ser anunciadas as regras para o saque do crédito no FGTS, o valor que o pessoal tem um saldo lá no FGTS. O governo espera que com a liberação do saque do FGTS e do PIS/PASEP, 63 bilhões de reais movimentem a economia do país. Expectativa boa aí para muita gente então, né? André, vamos falar de peregrinação ao Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, peregrinação da juventude, né? É, a 24ª peregrinação das juventudes vai acontecer no dia 15 de agosto, Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. Neste ano, há uma preocupação grande com a mineração, a exploração lá no santuário, na Serra da Piedade. E neste ano, a peregrinação, ela tem como tema Juventude em Missão pelo Direito à Vida. As pessoas podem participar, caravanas são montadas, são mais de 30 caravanas confirmadas para a peregrinação deste ano. Quem quiser participar, saber mais sobre a peregrinação, é só acessar o site da Arquidiocese, que é o arquidiocesebh.org.br, ou ligar para 3269-3164. Vale lembrar também que a peregrinação ela é promovida pela Arquidiocese de Belo Horizonte através do Secretariado Arquidiocesano da Juventude. Ok, para fechar nossa conversa, vamos falar de futebol então, André. Os times mineiros entraram em campo neste fim de semana. Foi uma rodada boa para os mineiros ou não? Não foi muito boa, não. Os mineiros entraram em campo, mas não venceram. Pela Série B, o América jogou contra o Vila Nova lá em Goiás. Foi a estreia do Felipe Conceição à frente do time. E o América voltou com um empate em 1-1. Teve um gol mal anulado no comecinho do jogo. O Vila também teve um gol mal anulado. Ficou em empate aí nos gols feitos, nos gols anulados. E com o resultado, o América caiu para a lanterna da Série B. Muito preocupante a situação do Coelho no Campeonato Brasileiro. Na Série A, o Atlético recebeu Fortaleza no Independência. Chegou a abrir 2-0 com 15 minutos do primeiro tempo. Mas aí bobeou e levou um empate 2-2. Um resultado aí que não era o que o torcedor esperava, ainda mais jogando em casa. Tudo bem que o Atlético estava com uma equipe mista. Quarta-feira tem jogo contra o Botafogo pela Copa Sul-Americana. Mas por ter aberto 2-0 no primeiro tempo, o torcedor esperava um resultado melhor. E o Cruzeiro jogou contra o Bahia fora de casa, um time totalmente em reserva, porque amanhã tem jogo pela Libertadores contra o River Plate lá na Argentina. E o Cruzeiro, mesmo assim, tinha chances de ganhar. Jogou com um jogador a mais o segundo tempo inteiro, mas não saiu do 0-0. Com esse resultado, apesar do resultado ruim, um empate, o Cruzeiro saiu da zona do rebaixamento, é o primeiro time fora da zona do rebaixamento, mas pode voltar hoje à noite. O São Paulo joga contra a Chapecoense às 8 horas no Morumbi. Em caso de vitória da Chapecoense, o Cruzeiro volta para a zona do rebaixamento. Em caso de empate ou vitória do São Paulo, aí o Cruzeiro se despede desse momento conturbado que passou lá no Z4. Tá certo, André. Muito obrigada mais uma vez e até a próxima. Tchau, tchau. E você aí de casa, vamos falar sobre a Faço Parte. Pois é, caso você ainda não seja um colaborador ou uma colaboradora, então eu reforço o convite para você, viu? Chegou a vez de ser solidário, de ser solidária, né? É tão fácil, basta você entrar em contato lá com a central de atendimento da Faço Parte. Essa central que funciona de segunda a sexta-feira, das 7h50 da manhã às 8h30 da noite. E aos sábados, o horário é diferente, é das 9h à 1h da tarde. Então, ajude as obras sociais da Arquidiocese de Belo Horizonte, viu? O telefone para você ter mais informações, para você indicar alguém para ser um doador, é o 3319-6111 e o código de área é o 31. Você também pode conhecer mais sobre a campanha Faço Parte pelo site façoparte.com.br ou ainda pelo Facebook da campanha, né? Você vai entrar no Facebook e vai digitar lá Faço Parte BR, sem oficial, só Faço Parte BR. Bom, e agora está na hora dos destaques desta segunda-feira da programação da Rádio América M750, hoje com Paulo Azeredo. Bom dia, Paulinho. Tudo bom, Círia? Tudo ótimo. Um abraço aí também para o telespectador. Vamos falar dos destaques aqui. Hoje tem o Proclamar a Palavra, né? Segunda-feira, dia de Proclamar a Palavra. E teremos lá informações sobre a Corrida Solidária Dom Luciano Mendes de Almeida, que pertence ao VEASP,
que é o Vicariato Episcopal para Ação Social e Política. Então, quem não conhece o trabalho, que é muito bem feito, inclusive, ajuda muitas pessoas, né? Ouça hoje, às 8 da noite, o Proclamar a Palavra na Rádio América M750 para conhecer um pouquinho mais da acolhida. Tá certo. O que mais nós temos na programação hoje, Paulo? Bom, vamos falar também hoje no Tribuna Livre. Nós teremos uma série já iniciando sobre os 6 meses, né? Da tragédia, do crime ambiental cometido em Brumadinho. Como passa rápido, né? Já, hoje é dia meses. 22, uhum. Né? Dia 25, já fazemos 6 meses. Então a gente vai iniciar essa série nova no Tribuna Livre às 11 horas da manhã na Rádio América. E amanhã, no Manhã América, a gente vai falar sobre a depressão entre os jovens no Brasil. Um Siri, assunto muito sério também. Está relacionado à alta de 24% da taxa de suicídios na faixa etária que compreende pessoas entre 10 e 19 anos. Então amanhã, Manhã América, com a Patrícia Sattler, a partir de 7h30 da manhã, vai tratar desse assunto, que é um assunto muito sério. A gente tem que acompanhar de perto a depressão entre os jovens. Tá certo. E quem quiser acompanhar a programação da Rádio América e da TV Horizonte, é só baixar o aplicativo Rede Catedral. Né? Isso, na palma da mão, né? Qualquer lugar do planeta aí vai assistir a TV Horizonte e ouvir a Rádio América. E é de graça, hein, gente? Melhor, você não vai pagar nada por isso. Rede Catedral. Paulo, muito obrigada e até a próxima. Valeu, Círia. Bom programa. Obrigada. Bom, e agora, além do aplicativo que nós falamos, tem o Facebook da TV Horizonte, né? Que é facebook.com/TV Horizonte Oficial. Lá também você pode acompanhar o nosso programa ao vivo, né? Basta acessar a internet, pode acompanhar de qualquer lugar aí do mundo, tá bom? Bom, e o nosso programa também pode ser acompanhado por todo o Brasil via SAT. Agora, para quem mora em Caeté, deve ficar ligadinho aí no canal 5, em Formiga 31, em Ibirité 58. Para você que mora em Juiz de Fora, canal 47. Já para você que mora e está em Mariana, canal 49. Para você do sul de Minas, de Poços de Caldas, 39. Já para quem mora em Ponte Nova, canal 11. Para Sabará, 15, portanto, são várias as formas de você acompanhar o nosso Manhã da Piedade. E nós queremos ouvir você, viu? Você pode mandar sugestões, comentários, fazer perguntas para os nossos convidados. Basta mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, que é 996-42-8473. Aproveite o nosso intervalo agora e faça isso. Mande uma mensagem para a gente. Nós vamos, então, para um rápido intervalo e voltamos daqui a pouquinho. Continue conosco.